Chegamos! Este é o programa Automotor e já estamos no ar. E o programa Automotor de hoje chega com muitas atrações. Em nosso quadro Loucura Sob Rodas, como sempre, um incrível vídeo com muita velocidade. Mas é daqui a pouquinho, porque agora vamos falar de novidade no setor automotivo. E dessa vez nossa equipe esteve em São Paulo no lançamento de um peso pesado. Quem traz tudo em primeira mão é o Eber Moraes. Diz aí, Eber. E o programa Automotor dessa vez veio até o interior de São Paulo conhecer um novo produto da Mercedes-Benz. Trata-se do gigante Arox. E vamos falar agora com o Edgar, que é gerente de produto da marca. Vamos saber um pouquinho desse modelo. O que você tem a dizer sobre esse gigante da Mercedes-Benz, Edgar? Oi, Eber. Tudo bom? É um prazer aqui falar com vocês, mostrar esse gigante aqui, esse bruto, que é o caminhão mais, digamos assim, mais bruto da Mercedes, né? O caminhão, já o tamanho dele aqui já intimida a gente, já se sente pequeno, porque ele foi feito para as grandes mineradoras, né? Principalmente o foco na operação de mineração, que são aplicações muito severas, muito pesadas e muito profissionais acima de tudo, né? São clientes que vão extremamente no detalhe, são muito minuciosos na operação. E esse caminhão aqui veio responder todas essas demandas, né, que a gente percebeu deles, que a gente já tinha antes no passado, o Actros 48, 44, um veículo que a gente importava da Alemanha, precisava que fez algumas adaptações durante o tempo, mas que no final da vida dele era um caminhão extremamente produtivo, extremamente rentável para as mineradoras, né? A gente ficou em hiato um tempo sem um caminhão, porque saiu de produção o Actros, e aí a gente resolveu desenvolver esse caminhão, o Arox, né, especialmente para esses clientes, com toda essa experiência e com todas as demandas desses clientes. Tá, vamos falar um pouquinho sobre esse produto, o que que esse modelo oferece com esse tamanho todo. Ele é um 4x8, um 8x4, né? Isso mesmo, ele é 8x4, ele foi feito para transportar, seja na produção, né, fazendo minério, seja num apoio, como ele é usado muito fora do país, mas aqui no Brasil ele é feito justamente para as operações pesadas com 58 toneladas de PBT. É um caminhão que vem sendo cada vez mais utilizado na mineração por ser versátil, por não quebrar, não parar, tem um custo de operação muito atrativo, porque é isso que as mineradoras buscam, né? Principalmente, claro, segurança, isso acima de tudo, mas principalmente produtividade e disponibilidade. Esses foram os pilares que nortearam esse desenvolvimento. E o que, que é? Porque o caminhão não para. Nas mineradoras eles rodam 24, chegam até a rodar 24 horas por dia, com algumas paradinhas ali para alguma inspeção, abastecimento, mas ele não para e transporta o máximo possível. Por exemplo, uma das grandes inovações que a gente trouxe, que pode parecer algo simples, mas que faz toda a diferença, é o tempo de basculamento. Porque você imagina, né? As mineradoras têm muitas delas, né, trechos curtos, onde o caminhão tem que carregar e descarregar muitas vezes. Como a gente baixou muito o tempo desse basculamento do caminhão, isso você tem ganhos de produtividade absurdos no dia a dia, né, como vai se acumulando. Sim, na apresentação, a gente estava falando sobre o pós-venda, que é muito importante nesse tipo de produto. É um caminhão que ele não sai da sua área de atuação. Então a Mercedes vai até lá. Como é que é isso? Sim, é isso mesmo. A gente tem os chamados, chama Truck Off Center, né? Que para clientes que têm mais de 20 caminhões, começa a já valer muito a pena essa operação. A Mercedes monta na própria estrutura da mineradora, na mineração, que muitas vezes pode estar no meio da Amazônia, num lugar de difícil acesso, que só chega de barco. Então a Mercedes já leva e já se prepara toda a estrutura para, claro, as manutenções preventivas, os itens mais recorrentes de manutenção que a gente sabe que acontecem nas mineradoras, né? Então, e já fica essa estrutura da Mercedes, do concessionário Mercedes, né, dentro da mineradora para fazer esses pequenos reparos, revisões, onde o caminhão realmente fica o mínimo tempo parado possível, né, quando isso ocorre, né? Agora vamos falar de vendas e comércio. Qual que é a expectativa da marca para esse produto? Mix de vendas, você já tem isso? Sim, esse veículo, ele basicamente é voltado para os segmentos de mineração e construção pesada, construções civis pesadas, né? Ultimamente isso não tem acontecido muito, a parte de construção, então ele foi desenvolvido e realmente os clientes hoje são basicamente de mineração. Nós já vendemos, numa pré-venda que fizemos com os clientes, 200 unidades desse caminhão esse ano, e o mercado, quando a gente fala do segmento de mineração, está bombando, né? Pelos preços de commodities internacionais, o Brasil com a vocação que nós temos também para a mineração.
Então, é um mercado que varia, vai em torno de 800 unidades por ano, anos mais, anos menos, mas mais ou menos isso. A renovação em média desses caminhões também varia de 3 a 4 anos pela severidade da operação, se bem que com a manutenção bem feita, isso, a gente consegue estender mais a operação desses veículos, que é muito medo da nossa concorrência também, mas varia mais ou menos isso. E nós, historicamente, temos 50% desse mercado. Ficamos um tempo fora, mas agora estamos voltando e as perspectivas são muito positivas com a recepção que a gente teve dos clientes e essas primeiras encomendas, né? Ok, muito obrigado. E agora, vocês acabaram de ver durante a entrevista as imagens de todo o caminhão por fora, falando sobre motorização, falando sobre o mercado. Vamos conhecer agora esse modelo por dentro, o que ele oferece para o conforto do motorista. A cabine do novo Arcos pode ser considerada um posto de trabalho moderno. O espaço conta com 1,6 metro de altura e 2,2 metros de largura, e seus principais destaques são o volante multifuncional e o quadro de instrumentos digital com computador de bordo. Entre os atrativos, display com tela de 10,4 centímetros, banco pneumático com várias regulagens e cinto de segurança integrado. Freio de estacionamento eletrônico, chave com controle remoto, alavanca de marcha na coluna de direção, ar-condicionado analógico ou digital, preparação para a câmera, entre outros itens. Produzido no Brasil, o motor do Arox é o OM460 de 13 litros, com 6 cilindros em linha, com 510 cavalos de potência e um torque que chega a 2.400 Nm. Quanto ao preço do gigante, R$1.100.000. Valeu, Weber Moraes, e as novidades do mundo automotivo são aqui no Automotor. Vamos ver o nosso quadro Aprovec News com o nosso amigo Léo Júnior, direto de Fortaleza. Diz aí, meu parceiro! Fala, Alexandre, hoje eu vou trazer para você a informação quentinha do primeiro veículo reparado aqui no Centro Técnico Aprovec. Acompanhe comigo. A continuidade do seu sonho é prioridade para a Aprovec. Seja um associado. É isso aí, ó. Já foram vários veículos reparados, mas eu fiz questão porque o primeiro é inesquecível, né? Olha o tanto de veículo que ainda nós vamos reparar aqui no CTA da Provec. E o assunto agora é velocidade. Eu sou B2 Belota, piloto de drift, e hoje vim aqui convidar vocês porque Goiânia já chegando em 2022, largando na frente. Primeiro quilômetro de arrancada dia 9 e 10 de abril, você não pode ficar fora dessa. Montou roncando, pneu queimando, vamos que vamos. E só lembrando que daqui a pouco, muita velocidade no nosso quadro Loucura Sobre Rodas.
WA Radiadores e Ar-Condicionado para Veículos está em Goiânia e em Posse de Goiás. São profissionais especializados e capacitados. Se o seu veículo estiver com problemas no radiador ou no ar-condicionado, traga para WA e faça o seu orçamento. Na WA Radiadores e Ar-Condicionados, o radiador do seu carro deixa de ferver e o ar-condicionado volta a gelar. Garantia total dos serviços. WA Radiadores e Ar-Condicionado para Veículos. 62-3637-6360. O sonho de uma cirurgia plástica agora pode ser realizado. A Velocorp Planos Programados te proporciona essa oportunidade de crédito. Estamos há 4 anos no mercado e já impactamos mais de 4 mil pessoas. Só em 2020 foram pagos mais de 6 milhões de reais em cirurgias. A Velocorp proporciona a realização do seu sonho em até 72 vezes no boleto. Renove sua autoestima e fique mais feliz fazendo o seu plano programado da Velocorp. Esperar por quê? Programe seu sonho. Faça parte de um grupo seleto e satisfeitos com a Velocorp. 62-3224-3385. WhatsApp 62-99244-8900. A Home Life Exportação está com promoções incríveis. Confira nossos preços. Cadeiras gamers, reclináveis e com massageador, apenas 10 vezes de R$ 129,00. Uma vez à vista de R$ 1.199. Cadeiras para escritório a partir de R$ 399,00. Cadeiras de decoração a partir de R$ 499,00. Cadeiras com leves defeitos à vista, R$ 199,00. Venha para a Home Life Exportação. Avenida Independência, fone 62-992-96-3121. Seu sonho não pode ser interrompido. Com a Aprovec, garantimos a proteção que seu veículo merece. Temos a experiência que você precisa. Estamos há 10 anos no mercado e já impactamos mais de 100 mil pessoas, protegendo seu veículo em caso de roubo, furto, colisão, capotamento, incêndio, desastres naturais, proteção para terceiros, guincho e muito mais. Tudo isso a partir de R$ 1,69 por dia. Não perca tempo. Faça agora a sua cotação online no nosso site www.aprovec.com.br. Automotor de volta. E vamos de velocidade, tem muita adrenalina no nosso quadro Loucura sobre Rodas. Roda aí! Pessoal, realmente loucura sobre rodas. Esses são os vídeos que fazem muito sucesso na internet e aqui no programa Automotor. E aí, vamos conhecer os nossos parceiros, as pessoas que fazem o nosso programa acontecer? Chega mais, Lohana, e fala pra gente dessa galera que faz o nosso programa acontecer. Ok, Alexandre. Manutenção em radiadores em Posse de Goiás e região é com a WA Radiadores. Vai pegar a estrada nas férias? Acesse oficinagin.com.br e agende o seu serviço automotivo. Mecânica, estética, pneus e muito mais. Velocorp, planos programados de cirurgia plástica. Realize o seu sonho em até 72 vezes no boleto. Aprovec Proteção Veicular, a evolução. Professora doutora Monique Valente, especialista em lentes de contato e implantes. Agende o seu planejamento e confira as facilidades. Quando você dirige de forma defensiva,
percebe com antecedência uma situação de risco de acidentes. Para isso, você deve conhecer a legislação, a sinalização de trânsito, o seu carro e os trajetos. Você também deve saber como enfrentar as condições adversas e estar alerta para o comportamento dos demais usuários do trânsito. É importante eliminar o que atrapalha a concentração, como som alto, TV e celular. Quanto mais cedo e rápido você reagir a uma situação de risco de acidente, menor será o impacto. Esteja atento aos gestos automáticos feitos ao volante, pois eles aumentam o risco de acidentes, como o hábito de não sinalizar manobras ou não usar o cinto de segurança. A posição ao dirigir aumenta sua segurança, pois evita o desgaste físico e as situações de perigo. Por isso, verifique se o assento está ligeiramente inclinado. O seu corpo deve estar apoiado nele e os seus braços e pernas um pouco dobrados. Deixe as duas mãos sempre no volante, afastadas para enxergar melhor o painel e acessar os comandos do veículo. Não apoie os pés nos pedais. Use sempre o cinto de segurança. A faixa transversal deve passar pelo peito e a inferior pelo abdômen. E só lembrando que daqui a pouco tem Apaixonados pelo Carro. Voltamos já já. Seu sonho não pode ser interrompido. Com a Aprovec, garantimos a proteção que seu veículo merece. Temos a experiência que você precisa. Estamos há 10 anos no mercado e já impactamos mais de 100 mil pessoas, protegendo seu veículo em caso de roubo, furto, colisão, capotamento, incêndio, desastres naturais, proteção para terceiros, guincho e muito mais. Tudo isso a partir de R$ 1,69 por dia. Não perca tempo. Faça agora a sua cotação online no nosso site www.aprovec.com.br. A Home Life Exportação está com promoções incríveis. Confira nossos preços. Cadeiras gamers reclinadas e com massageador, apenas 10 vezes de R$ 129, ou uma vez à vista de R$ 1.199. Cadeiras para escritório a partir de R$ 399. Cadeiras de decoração a partir de R$ 499. Cadeiras com leves defeitos à vista, R$ 199. Venha para Home Life Exportação, Avenida Independência, fone 62 992 96 3121. A WA Radiadores e Ar-Condicionado para Veículos está em Goiânia e em Posse de Goiás. São profissionais especializados e capacitados. Se o seu veículo estiver com problemas no radiador ou no ar-condicionado, traga para a WA e faça o seu orçamento. Na WA Radiadores e Ar-Condicionados, o radiador do seu carro deixa de ferver e o ar-condicionado volta a gelar. Garantia total dos serviços. WA Radiadores e Ar-Condicionado para Veículos. 62-3637-6. 360. O sonho de uma cirurgia plástica agora pode ser realizado. A Belocorp Planos Programados te proporciona essa oportunidade de crédito. Estamos há 4 anos no mercado e já impactamos mais de 4 mil pessoas. Só em 2020 foram pagos mais de R$ 6 milhões em cirurgias. A Belocorp proporciona a realização do seu sonho em até 72 vezes no boleto. Renove sua autoestima e fique mais feliz fazendo o seu plano programado da Belocorp. Esperar por quê? Programe seu sonho. Faça parte de um grupo seleto e satisfeitos com a Belocorp. 62-3224-3385. WhatsApp 62-99244-8900. E o programa Automotor já está de volta. E sem perder tempo, já vamos abrir espaço para a Provec Proteção Veicular no quadro A Provec News. Olá, eu tenho um recado da Provec para você que está ligado no programa Automotor. Você que vai viajar ou até mesmo trabalhar nesse período de férias, a Provec protege seu veículo a partir de R$ 1,69 por dia contra roubo, furto, colisão, capotamento, acidentes naturais e muito mais. Não dê sopa para o azar. Período chuvoso, não corra esse risco, onde a gente tem o maior número de acidentes.
Venha para a Provec a partir de R$ 1,69 por dia. É isso mesmo. Quer ficar protegido? Venha para a evolução. Venha para a Provec. E chegou a hora de dar aquele giro pelo mercado automotivo. Lançado no país recentemente, importado da Europa, o Peugeot 208 GT é o primeiro modelo com motorização totalmente elétrica da marca por aqui. Chamado de E208 GT, chega em versão única e foi construído para ser um legítimo elétrico. O visual não se difere muito da versão Flex, já conhecida no Brasil, e ganha destaque pela iluminação full LED, também nas lanternas traseiras. E na tampa do porta-malas, o nome ganha destaque. Na frente, uma grade bastante robusta, com detalhes na cor da carroceria. As rodas são de liga leve de 16 polegadas, diamantadas. Por dentro, painel de instrumentos digital com display de 10 polegadas e central multimídia com 7. Conta com 6 airbags, ar-condicionado digital e automático, sensores de chuva e de luz, sensores de estacionamento dianteiro e traseiro, bancos e volantes revestidos em couro, freios de estacionamento elétrico, frenagem automática de emergência, teto solar panorâmico, carregador wireless para smartphone, entre outros itens. O E208 GT conta com várias tecnologias que deixam a dirigibilidade mais eficiente. São 3 modos de condução: Eco, Drive e Sport, além de um modo de frenagem regenerativa. Alimentado por uma bateria de 50 kWh, o motor gera potência que equivale a 136 cavalos, além de um torque instantâneo de 26,5 mkgf. Assim, o modelo é capaz de alcançar de 0 a 100 km por hora em apenas 8,3 segundos. O carro, segundo a marca, pode rodar até 400 km com carga completa, mas essa distância pode baixar para 250 km no modo Sport. Tudo depende da forma de condução do motorista. O tempo de recarga da bateria pode variar. Em tomada doméstica, são quase 25 horas para chegar a 80%. Usando o Allbox, que será oferecido nas concessionárias da marca, são 6 horas, podendo ser reduzido para 4 horas dependendo da capacidade do aparelho. Já em estações de recarga rápida, a bateria instalada sobre o assoalho chega a 80% em apenas 30 minutos. Vale lembrar que o 208 elétrico utiliza o plug do tipo Type 2, o mais comum no Brasil, idêntico ao de outros modelos europeus. O Peugeot 208 elétrico chega ao Brasil por R$ 244.990, oferecido por enquanto apenas no Rio de Janeiro e São Paulo. A marca promete expandir a oferta para Brasília, Curitiba, Minas Gerais, Pernambuco e Rio Grande do Sul até o início de 2022. Vamos conhecer agora as redes sociais do programa Automotor. Diz aí, Lohana. É isso mesmo, Alexandre. O programa Automotor está também nas redes sociais, Facebook e Instagram e também no YouTube. O endereço está aqui na sua tela, @ Programa Automotor Oficial. É só acessar e acompanhar todo o nosso conteúdo. Os links para acesso do programa estão disponíveis na bio do Instagram, Programa Automotor Oficial. A partir daí, você pode rever o nosso programa na íntegra ou, se preferir, reveja somente os quadros e as matérias. Então, não se esqueça de nos seguir no Instagram e de se inscrever no nosso canal no YouTube. É com você, Alexandre. Valeu, Lohana. E vocês de casa, fiquem sempre ligados em nossas redes sociais. E você aí, tem alguma sugestão de pauta? Alguma sugestão de matéria? Manda pra gente. Se você tem aquele carro antigo e quer contar a história dele aqui no programa Automotor, manda pra cá e vamos mostrar com o maior prazer. Nosso WhatsApp é 62 98269 3742. Interage com a gente lá.
E vamos mostrar agora mais um apaixonado pelo carro que mandou um vídeo para nós. Roda pra gente, produção! Aí, pessoal, beleza? Gravando esse vídeo aí, meu xodozão aí. Pessoal aí da Automotor aí, ó. Opaleira 86 Diplomata. Tudo bem, pessoal? Opaleira documentada. Eu ando quilômetro de arrancada, meu primeiro Opala 6 cilindros. Trabalho aí na oficina direto em cima desse carro aí. É o segundo Opala 6 cilindros mais rápido de lista do Brasil. Eu ando pela 5.1 aqui no Rio Grande do Sul, Autódromo Internacional de Tarumã. E vamos lá. E tamo aí, os apoiadores aí, ó. Abração pro amigo Jorjão aí de Goiânia. Mandar um alô também. De carona com Marquinhos e Denis aí no YouTube, galera. O cara que tá sempre dando apoio também. O Opaleira aí, ó. Tem cheio de defeitos, seu Opala. É todo meio torto, todo meio errado aí. Mas tá começando a andar reto. E tá vindo nos tempos aí. Meu xodozão, meu primeiro Opala 6 cilindros é esse aqui. Que bacana, hein? Que legal. Muito obrigado por ter mandado o vídeo do seu carro pra gente, por ter confiado no programa Automotor de mostrar essa lindeza aqui no programa. E você aí, que é apaixonado pelo seu carro, manda pra gente a sua história. Grave um vídeo na horizontal de um minuto e mande pro nosso WhatsApp. 98269-3742. E a Lohana agora traz os nossos parceiros, as pessoas que fazem o nosso programa acontecer. Diz aí, Lohana! Ok, Alexandre, Belocorp, planos programados de cirurgia plástica. Realize o seu sonho em até 72 vezes no boleto. Aprovec Proteção Veicular, a evolução. E você, vai pegar a estrada nessas férias? Acesse oficinagin.com.br e agende o seu serviço automotivo, mecânica, estética, pneus e muito mais. Professora doutora Monique Valente, especialista em lentes de contato e implantes. Agende o seu planejamento e confira as facilidades. Manutenção em radiadores em Posse de Goiás e região é com a WA Radiadores. E Veneza Auto Partes, peças externas e acessórios para o seu veículo com qualidade e confiança. Acompanhe agora um recado do Rodolfo Marcial da Belocorp. Já pensou em fazer aquela tão sonhada cirurgia plástica e nunca teve condições? Era uma utopia antigamente fazer cirurgias? Isso é verdade, mas agora isso tudo pode melhorar através da Belocorp. A Belocorp, ela é uma intermediadora de cirurgias plásticas, onde nós trabalhamos com planos programados de 4 a 50 mil reais. E o melhor, você pode fazer sua cirurgia em qualquer lugar do Brasil e com qualquer médico, apenas pagando a metade dela. Já pensou nisso? É isso mesmo. Venha para a Belocorp. Venha fazer a sua tão sonhada cirurgia plástica. E você, que está aí nas 129 cidades que a TV Serra Dourada e o SBT atua, que tal ser um consultor de sucesso com a gente e ganhar até 20 mil reais por mês? Entre em contato com a gente nesse número aqui, nós vamos explicar melhor. Fala pessoal, Jorjão do Opala, beleza? Como é que tá a galera? Tudo bem? Tô aqui para convidar vocês para nossa primeira etapa agora em 2022, 9 e 10 de abril no Autódromo de Goiânia. Nosso amigo Ivair está organizando nossa primeira etapa do quilômetro de arrancada. Não se esqueça, muita adrenalina, nitrometano e metanol. Bora lá, vamos prestigiar nosso evento. Valeu, encontro vocês lá, grande abraço. Olha aí, ó. E o Automotor desliga os seus motores. Muito obrigado pela companhia e até o próximo programa. E eu fui! Automotor, oferecimento, Aprovec a evolução. Belocorp planos programados, WA radiadores e ar-condicionado para veículos e Social distribuidora de peças.